cresci ouvindo história de mato, história de assombração, de bicho que não é bicho, de coisa que mora na escuridão entre uma árvore e outra. Minha avó sempre dizia que a mata aqui não é só árvore bicho, é bento. Ela dizia que a mata tem fome, que tem coisa que só ganha forma quando a luz apaga. E ela repetia uma frase que eu nunca levei a sério, até ser tarde demais. Quem perde a sombra, perde o nome. Na época eu ria, achava coisa de velho, jeito de botar medo em criança para não entrar na mata sozinha. Hoje, eu daria qualquer coisa para ter levado aquilo a sério. Tudo começou numa noite comum. Eu estava em casa, sozinho, numa casinha simples, na beira da cidade, quase encostada na mata. Parede fina, telha que esquenta demais de dia e esfria demais de noite. A rua era de terra. O poste mais próximo ficava longe. E à noite, o barulho da mata era tão alto que parecia que a floresta respirava encostada na minha janela. Eu estava no sofá, comendo qualquer coisa e olhando a TV sem prestar muita atenção. Lá fora o céu estava escuro, pesado, cheio de nuvem grossa, escondendo a lua. De vez em quando vinha um vento frio, o telhado estalava, e os grilos e sapos faziam aquele coro que sobe e desce o volume sozinho. Foi então que a luz piscou. Primeiro, uma vez. Depois, outra. A TV deu uma engasgada. O ventilador quase parou. E antes que eu pudesse pegar o controle, tudo apagou. A casa inteira mergulhou num escuro tão completo que parecia líquido. O barulho da mata, lá fora, parou por alguns segundos, como se tudo tivesse prendido a respiração junto comigo. Eu peguei o celular, liguei a lanterna, aquele feixe de luz branca cortou a escuridão e mostrou a sala, o sofá, a porta, a janela, o rack. Tudo normal, ou quase normal. Foi aí que eu vi. No chão, um pouco atrás de mim, estava a minha sombra. Ela devia estar colada em mim, obediente, como sempre. Só que não estava. Quando eu movi a mão, a sombra ficou parada por quase 2 segundos. Só depois fez o mesmo movimento. Eu levantei o braço devagar, observando. O contorno no chão demorou de novo para acompanhar. Parecia, pensando. Na hora, eu tentei achar uma explicação qualquer. É a lanterna do celular. É o ângulo. É bug. Eu queria acreditar nisso, até virar o rosto. Eu virei o rosto para a esquerda e a minha sombra virou para a direita. Não foi atraso. Não foi descompasso. Foi o contrário, como se ela estivesse de frente para mim e não colada nos meus pés. Um gelo subiu pelas minhas costas. A sala pareceu encolher. O ei ficou pesado. Difícil de pulsar. A lanterna tremia na minha mão. E então a sombra fez a primeira coisa que uma sombra nunca deveria fazer. Ela sorriu. A minha boca estava fechada. Meu rosto, sério, tenso. Mas não, o contorno escuro do meu rosto se abriu num sorriso torto, comprido demais. Um sorriso que não era meu. Eu recuei na mesma hora. Dei um passo para trás. Tropecei no tapete. Quase caí. E quando eu me afastei, a sombra deu um passo para a frente, na minha direção. Naquele instante, a luz da rua piscou lá fora. Voltou por um segundo e apagou de novo. Mas naquele flash rápido, eu vi uma coisa. Por um momento, eu não tinha sombra nenhuma, nem no chão, nem na parede. Quando o escuro voltou, a sombra reapareceu, só que um pouco mais distante dos meus pés, como se tivesse se soltado. Meio passo. Eu respirei fundo, tentando me convencer de que era só impressão. Fui até a cozinha com a lanterna, chequei disjuntor, olhei pela janela. A rua inteira estava sem luz, só o breu. E aí, na minha cabeça, veio a voz da minha avó. Apagão de noite de mata é quando as coisas da sombra saem para andar. Não brinca com luz nesse dia e nunca vira as costas para a tua sombra. Naquela hora, eu não ria mais. Voltei para a sala. Por um momento, não vi nada de estranho. A lanterna iluminava o sofá, a porta, o chão. Nada.
até eu virar o celular sem querer. A minha sombra estava na parede do outro lado da sala. Ela não estava mais colada nos meus pés. Ela estava de costas para mim, parada, e devagar, como se sentisse meu olhar, foi virando a cabeça até me encarar. Claro, não tinha rosto, mas eu senti 2 olhos naquele borrão. Eu devia ter saído de casa naquela hora, dormido, na rua, na calçada, em qualquer lugar. Mas eu quis chegar mais perto. Aproximei, devagar, com a lanterna tremendo. A sombra parecia grudar ainda mais fundo na parede, como se quisesse entrar nas rachaduras. Quando estiquei a mão para tocar o reboco, a luz do celular passou rápido pelo vidro da janela e eu vi meu reflexo. Eu estava ali, pálido, suado, olhos arregalados, e atrás de mim, não encaixada no meu corpo, uma sombra mais alta, com ombros caídos, braços mais longos, pescoço fino demais, como se algo maior estivesse tentando caber dentro de mim. Eu me afastei num pulo. Nesse exato momento, a lanterna apagou, o celular morreu, mesmo com bateria, e o mundo foi engolido pelo escuro total. O barulho da mata voltou mais alto. As cigarras pareciam gritar dentro da minha cabeça. Um vento frio entrou por alguma fresta e trouxe um cheiro forte de terra úmida, folha podre, coisa velha. E na escuridão completa, eu ouvi uma coisa simples. Eu ouvi a minha própria voz, vindo de algum ponto da sala, dizer: "Você demorou." Eu não tinha aberto a boca. Eu não desmaiei. Eu queria ter desmaiado, mas eu senti tudo. Meu corpo ficou pesado, grudado no sofá, como se mãos invisíveis me segurassem. Eu sentia alguma coisa andando em volta de mim. Não escutava passos, só sentia a presença. Quando a luz da rua piscou de novo e voltou, eu estava sentado no chão, encostado no sofá, suando frio. A TV apagada, o ventilador parado, meu celular aceso na minha mão, com bateria quase cheia. Olhei para o chão. A sombra estava ali, colada nos meus pés, quieta. Foi impressão. Era isso que eu repetia para mim mesmo. Você se deixou levar por história da avó, por mata, pelo escuro. Mas no fundo, eu sabia que não tinha sido só isso. Passei o resto da noite testando a sombra. Andava, parava, mexia o braço, girava o corpo. Às vezes ela parecia normal, às vezes atrasava meio segundo, quase nada, mas o suficiente para me deixar doido. De manhã, tentei viver normalmente. Levantei, tomei café, saí de casa. O sol estava forte, o céu azul, gente na rua. Por alguns instantes, eu quase acreditei que estava tudo bem, até passar embaixo do primeiro poste. O sol vinha de um lado. O poste projetava uma sombra reta no chão. As pessoas passavam, e as sombras delas ficavam todas alinhadas, esticadas na mesma direção. Amina, N. Oh, por um segundo, eu vi a minha sombra apontando para o lado errado, como se a luz estivesse vindo de outro lugar só para mim. Eu parei no meio da rua, encarando o chão. Um cachorro que estava deitado levantou a cabeça. Rosnou baixo, mas não rosnou para mim. Rosnou pro chão, pro final da minha sombra. Os pelos do cachorro arrepiados, os olhos fixos naquela mancha escura. Quando eu dei outro passo, ele latiu, recuando. Uma senhora na porta de casa fez o sinal da cruz e murmurou: "Essas coisas da mata sempre escolhem alguém." Fiz de conta que não ouvi. Comprei o que eu precisava e voltei para casa, rápido. Aquele foi o primeiro dia em que eu percebi que não era só coisa da minha cabeça. Outras coisas, outros seres, também estavam vendo algo errado. À noite, eu não tive coragem de apagar todas as luzes. Deixei uma acesa na cozinha, outra no corredor, outra no quarto. Mesmo assim, a casa parecia escura demais. Fim de tarde, o telefone tocou. Número desconhecido. Atendi. Do outro lado, uma voz de mulher, rouca, lenta. "Você é o neto da Dona Elza?" Era o nome da minha avó. Eu não lembrava de ter dado meu número para ninguém ligado a ela. "Sou", respondi. "Sou neto da Dona Elza." A voz fez um riso seco.
Então é você que anda com a sombra errada. Ela avisou que um neto não ia escutar. A mata não perdoa. Meu filho. Minha mão gelou na hora. Quem está falando? Perguntei. Você passa aqui amanhã cedo. Ela disse. Fim da rua de terra. Depois do córrego. Casa de cerca baixa. Galinha no quintal. Pergunta pela dona Zefa. Se demorar, a mata vem buscar sem cura. A ligação caiu. O jeito de falar, o tom, o aviso. Tudo parecia com as histórias da minha avó sobre benzedeira. Gente que vê o que a gente finge que não existe. Eu sempre achei isso folclore. Naquele momento, era minha única esperança. A noite chegou. O barulho da mata mudou de novo. Eu decidi que não ia dormir. Sentem na cama de costas para a parede, com todas as luzes acesas. Celular numa mão, faca de cozinha na outra. Ridículo. Mas era o que eu tinha. O sono começou a pesar. Eu piscava. Devagar a caía. Eu acordava de novo. Em uma dessas piscadas, eu cochilei. Foi rápido. Coisa de segundos. Quando abri os olhos, a lâmpada do quarto estava apagada. Eu não tinha apagado. A casa inteira estava muda, sem estalo de madeira, sem carro na rua, só um clarão branco da lua entrando pela janela. A luz da lua recortava meu corpo contra a parede. Eu olhei para o chão, olhei para o lado, para o teto. Eu não tinha sombra. O coração disparou, os pelos do braço arrepiaram. E no canto do quarto, perto do guarda-roupa, eu vi a minha sombra, ou o que tinha sido a minha sombra. Ela estava presa na parede grande, demais, mais alta, mais larga, braços alongados, dedos compridos, pontudos e, respirando, o contorno do peito subia e descia, como se tivesse pulmão. A sombra, devagar, foi se desgrudando da parede, como se descolasse, foi ficando em pé, sem encostar no chão. Eu tentei levantar. As pernas não obedeciam. Era como se eu estivesse amarrado ao colchão. A sombra deu um passo na minha direção. O ar ficou pesado. O cheiro de terra molhada invadiu o quarto. A voz da minha avó ecoou na minha mente. Quem a mata escolhe, a sombra descola. Se não corre para benzer bira da terra. A mata não leva só corpo, leva nome. A sombra ergueu um braço. Apontou para a janela. Eu não sei explicar, mas eu entendi. Não era só ali dentro. Ela queria me levar lá para fora. Num último impulso, quase sem força, eu consegui alcançar o interruptor e bati com tudo. A luz acendeu. Na mesma hora, a sombra foi sugada para o chão, colando nos meus pés. Meu corpo voltou. Eu conseguia me mexer de novo. Eu sabia. Se apagasse aquela luz naquela noite, não ia acordar igual. Esperei o dia nascer. Assim que clareou, eu fui até o lugar que a voz tinha falado. A rua de terra acabava num córrego raso. Do outro lado, uma casa simples, de tijolo cru, sem reboco, galinha ciscando, cachorro magro na sombra, roupa colorida no varal. Na porta, uma senhora muito velha, pele escura de sol e tempo cabelo branco preso num coque. Ela fumava um cigarro de palha, olhando para mim como se já soubesse de tudo. Demorou, ela disse. Mais uma noite, e você não vinha andando por vontade própria. Ela olhou para os meus pés. Eu também olhei. No chão de barro, a sombra dela estava normal. A minha, um pouco atrasada, quase nada. Mas ela viu. Tá vendo? Perguntou. Não é mais sua completamente. Já está comendo de você. Minha voz saiu baixa. O que é isso? O que está acontecendo comigo? Ela tragou o cigarro, soltou a fumaça devagar. Isso é coisa da mata antiga, respondeu. Tem coisa lá dentro que não gosta de ficar sem forma. Antigamente, o povo sabia respeitar. Não cortava a árvore velha. Não andava na mata de noite sem pedir licença. Não respondia chamado depois da meia-noite. Agora o povo esquece. A mata não. Ela apertou os olhos.
Você andou respondendo chamado na mata, filho? Na mesma hora, eu lembrei. Uns dias antes, no fundo do quintal, perto da cerca. Uma voz me chamou pelo nome, bem fraquinho, vindo do escuro das árvores. Eu respondi. Fui até lá. Não tinha ninguém, só o silêncio pesado e o barulho, longe de alguma coisa grande, se mexendo nas folhas. Eu nunca tinha contado isso. Ela não esperou minha resposta. Respondeu. Ela disse: quando responde, ela te vê. Quando vê, escolhe. Escolhe o quê? Casca, respondeu. Escolhe corpo nome. Sombra para usar e andar pela cidade. A mata quer sair um pouco. Cansa de ficar só nas brechas escuras. Aí pega, emprestado. Primeiro comi a sombra, depois o resto. Meu estômago virou. Tem como desfazer? Perguntei. Tem como tirar isso de mim? Ela suspirou. Tirar não tem, mas dá pra negociar. Só que não é fácil. E não é garantido. Você vai ter que ir onde ela mora. Olhar pra ela de frente. E oferecer outra coisa. O quê? Perguntei. Já arrependido. A mata gosta de sombra. De nome, de memória. Ela falou, olhando pra dentro de casa. Às vezes, de mais alguém. Ela pegou uma vela branca grossa, um punhado de sal grosso num saquinho, um pedaço de pano simples. Passa esse pano na testa, no pescoço, debaixo do braço. Vai pegar teu suor. Leva junto. É teu cheiro. Ela gosta disso. Me entregou as coisas e... ouve. Se for, vai hoje, de noite. Sozinho. Ninguém pode ir junto. Vai até uma clareira lá dentro, onde tem uma gameleira torta, cheia de marca de faca. Chegando lá, acende a vela. Faz o círculo de sal em volta de você. Fala com ela, mas segue as regras. Que regras? Não atende se te chamarem pelo nome. Não vira se ouvir a voz de quem você ama. Não apaga a vela por nada. E, principalmente, ela me encarou. Não olha pra tua sombra. Se olhar, a troca é feita. Ela disse. Você entra. Ela sai. Acabou. Voltei pra casa com aquilo martelando na cabeça. O dia demorou a passar. Às vezes minha sombra parecia normal. Às vezes não. Em um momento, vi ela levantar o braço, enquanto o meu estava baixado. Pequenas traições. Quando escureceu, eu sabia que não tinha escolha. Peguei a vela, o sal, a faca, o pano. Desliguei as luzes da casa. Senti a sombra colar em mim, contente. Abri a porta dos fundos. A mata me encarava. Era como olhar a boca de um bicho enorme. Entrei. À noite, a mata é outra coisa. O cheiro muda, o ar pesa. Cada galho parece um braço. Cada tronco parece alguém. Andei guiado pela pouca luz da lua. O Tchê, o Rania. As folhas secas denunciavam meu passo para qualquer coisa escondida ali. Depois de um tempo, eu parei de reconhecer o caminho. A árvore que eu jurava que era de um lado aparecia do outro. Parecia que a mata tinha se arrumado só para me confundir. Até que eu vi a árvore. Uma gameleira enorme, tronco grosso, raiz exposta, cheia de marca de faca. Cruz torta. Inicial de rente. A clareira em volta estava limpa, como se alguém varresse aquele lugar. O silêncio ali era atento. Entrei na clareira, joguei o sal em círculo em volta de mim. Acende a bela. A chama tremeu, mas ficou. Segurei o pano com meu suor numa mão, a faca na outra. Respirei fundo. Eu sei que você está aqui. Falei, a voz falhando. Eu sei que a mata me viu, que me escolheu. Eu não quero teu lugar. Só quero o que é meu de volta. Minha sombra, meu nome. Se eu fiz errado, a vela estalou. A chama cresceu um pouco. O vento parou. Atrás de mim, na beirada do círculo de sal, eu senti uma presença pesada, como se alguém estivesse ajoelhado bem na borda, com o rosto perto da minha nuca.
A vontade de virar foi enorme, mas eu lembrava da regra, não vira. Eu trouxe o que me mandaram. Continuei, quase sussurrando. Meu suor, minha lembrança. Que seja isso no lugar, mas me devolve o que é meu. Eu não quero ser casca de nada. A resposta veio de cima, da copa da árvore. Você respondeu quando te chamaram pelo nome. Era a minha voz, a mesma, só que mais grossa, arrastada. Você veio sozinho pro escuro. Você abriu a porta. Eu não sabia, respondi. Eu só ouvi alguém me chamando. Eu, a mata, não liga pro que você acha. A voz cortou. A mata tem fome. E você tem corpo. Tem nome. Tem sombra. Eu preciso de sombra. Senti algo encostar no círculo de sal, atrás de mim. O sal estalou. A presença recuou. Irritada. Veio protegido. A voz falou. Veio com reza de velha. Veio com truque. Silêncio. A vela queimando. A luz projetava minha sombra no chão. Eu evitava olhar para ela. Mas a curiosidade veio. O medo também. Você quer negociar? A voz perguntou. Quero. Respondi. Então oferece algo. Estendi o pano com suor. Isso não basta. Ela disse. Isso é só gosto. Eu quero coisa cheia. Eu não tenho nada. Respondi. Não tenho promessa. Não tenho oferenda. Não tenho nada. Tenho o que todo mundo tem. A voz respondeu. Tem medo. Tem lembrança. Tem gente que você ama. Ela ficou um instante em silêncio. E completou. Eu posso ficar com a tua sombra. Ou posso marcar outra. Você escolhe. Meu peito gelou. Outra sombra. Repeti. Uma sombra nova. A voz disse. De alguém? Teu. Eu te devolvo o que é teu. E pego outra sombra para brincar. Uma sombra pequena é mais leve. Filho. Irmã. Alguém da tua casa na mesma hora. A imagem do meu filho passou na minha cabeça. O sorriso dele. A mão pequena segurando a minha. Não. Falei firme. Qualquer coisa, menos isso. Eu não vou entregar ninguém. A mata pareceu ficar decepcionada. Então não tem troca, ela disse. Eu vou tomar assim mesmo. Só vai doer mais. Um vento gelado rodou em volta do círculo. A vela quase apagou. Eu me aproximei, por instinto, para proteger a chama com a mão. E olhei para baixo. Minha sombra não estava como antes. Ela estava sentada de costas para mim. A luz da vela fazia o contorno de um corpo curvado, cabeça baixa, mas não tinha meu formato. Era longa demais, torta demais. Devagar, a sombra virou o rosto e sorriu. Na mesma hora eu lembrei. Não olha para tua sombra. Tarde demais. Oche, Osume. Eu fui puxado para baixo, por dentro, como se alguém tivesse me agarrado pelo peito. A vela explodiu num clarão. Tudo virou mancha amarela e verde escuro. Eu caí, mas não caí no chão da clareira. Caí no escuro. Não era um escuro vazio. Era um escuro cheio. Cheio de voces, sussurros, rostos que apareciam rápido demais. Bocas gritando, mãos esticadas, olhos sem luz. Tudo feito de sombra. No meio daquele nada, eu vi um recorte, o desenho de um corpo. Como se tivesse sido recortado numa cortina clara. Dentro daquele contorno, eu me vi, meu corpo, de pé, na clareira, de olhos abertos. Mas não era eu. O meu corpo olhou para os pés. Viu o círculo de sal quebrado, a vela apagada. Esticou o pescoço. Sorriu. O mesmo sorriso da sombra. Eu tentei gritar. Não tinha boca, tentei correr. Não tinha perna, eu só podia ver. Eu era a sombra. Eu sentia os pés dela se moverem. E eu era arrastado junto no chão, colado. Ela saiu da clareira, atravessou a mata, voltou pro meu quintal, entrou na minha casa, usando o meu corpo, a minha voz, o meu jeito. Eu não vivi o resto. Eu assisti ela abrir minha geladeira, deitar na minha cama, mexer no meu celular, assisti ela falar com gente conhecida, marcar serviço,
rir. Ninguém percebia. Ninguém via que a sombra dela, menos eu, às vezes ficava um pouco atrasada. Ninguém via que às vezes ela parava na frente do espelho por tempo demais, só para me mostrar o meu próprio rosto, vazio. À noite, ela apagava todas as luzes de propósito. Quando tudo ficava escuro, eu desaparecia junto. Quando ela acendia uma vela, eu voltava, distorcido na parede, esticado, torto. Um dia, ela pegou o celular e fez uma ligação. Eu ouvi a minha voz dizer: "Vem aqui em casa. Quero te mostrar uma coisa na mata." Naquele momento eu entendi. Se eu não dei ninguém, a mata ia escolher. Se você está ouvindo isso agora, é porque de algum jeito a minha história chegou até você. Talvez você esteja ouvindo deitado no seu quarto, luz apagada. Talvez esteja andando na rua, à noite, com um fone no ouvido. Talvez esteja perto de alguma mata, sem perceber. Eu não posso te impedir de fazer besteira, mas posso te avisar. Se um dia você estiver perto de mato e ouvir alguém te chamando pelo nome, vindo do escuro, N, corresponde. Se estiver no apagão e a sua sombra atrasar, acende a luz, reza, corre. E principalmente, se você olhar para o chão, para a parede, para o teto e ver a sua sombra sorrindo, enquanto você não está sorrindo, não olha de novo. Talvez nesse exato momento já tenha alguém preso do outro lado, olhando para você pelo contorno, torcendo para você não fazer o mesmo erro. Talvez, enquanto você escuta a minha voz, a sua sombra já esteja um pouco mais longe do seu pé do que deveria.